Ô, seu João, foi levar o leite lá no ponto? Foi. Quero o salário. É, garantiu o salário, né? Salário, é. Tá legal. Mas é longe o ponto, não? Não, ali no pelo morro, ali. Ah, é pertinho. Na fazenda ali. Tá certo. Eu pensei que você ia pra cidade hoje, não foi? Não, hoje não. Hoje não, é. Tá bom. É, foi ontem já. Tá joia. Eu tava conversando com a Rosângela, ela falou que ela vai arrumar o carro de boi, que ela vai pegar o boi e pra carregar um pouquinho de esterco. Agora? É, não, depois do almoço. Ah, tá. Depois do almoço. Ah. Eu pensei que o senhor tinha ido pra cidade. Não, eu fui só levar o leite. Então tá bom. Aí eu vou subir lá em cima, trago outro boi que tá faltando. Ah, então tá bom. Tem um até aqui. Então é lá no... Ah, o outro. O outro pintado tá lá na baia daquela árvore. Tá certo. Eu subo lá e trago aí, pega. Mas com o senhor e com a dona Lena, eu acho que nós vamos conversar outro dia, viu? Ah, não, é, deixa. Outro dia não, tem muita história pra contar. Tem muita história, sabe, né? Sabe o que eu vou fazer com você? Oba! O dia que você vier aqui, eu não vou tirar o tempo, contar do tempo do São Luís do Pretinho. Sim. Do começo, o que eu conheci, está a rua de chão e o matador que tinha perto do mercado. Uhum. Levava o boi trelado com outro boi. Legal. E, aí nós vamos ficar com ele. Vamos contar essa história aí. Tá bom. Tá ótimo. Beleza. Ô, seu João, essa pesca que o senhor tá tirando aí, como é que chama? Cangaia. Cangaia. É. E é raro hoje o povo usar isso aí. Ah, não existe mais. É. Essa aí é de onde? Essa cangaia? É. O senhor que fez, não? Não. Eu fui comprar na cooperativa. Na cooperativa. É. Sempre tem cangaia. Mas é antiga, né? Ah, tem uns 20 anos. 20 anos. É. Coisa antiga. E tem que reformar. Ela já tá reformada, né, ou não? Não. Tá gambiarrada. Só. Gambiarrada, é. Tá usando, mas tá ruim. Não tá boa, não. Tá certo. Né? Isso aí, que madeira será que é? Será que é aquelas madeiras antigas ou já é eucalipto isso aí? Não, isso aqui é jacarandá. Isso é jacarandá? Jacarandá. Como é que o senhor sabe que é jacarandá? O senhor conhece a madeira? Pela madeira que é. Pelo jeito dela? É, eucalipto não tem jeito de fazer o gancho. Não tem jeito? Não, é que já é um gancho murciço. Ah, é uma peça só? As peças só. Ah, e o eucalipto não, ele vai rachar se quiser. Vai rachar, então eu digo que é o gancho aqui para o modelo. Aham. Né? Nossa, mas então, e como é que será que tá essa história? Porque jacarandá não pode cortar mais, né? Ah, mas antigamente, 20 anos atrás, não tinha lei, né? Então, mas hoje, então, como é que faz isso? Hoje não pode. Então não tem mais. Hoje você tem que pegar um eucalipto, emendar ele e encaixar. Ah, né? Então faz emendado. É emendado. Aí você junta as duas peças. Duas peças. E faz coisa. E esse aqui é e essa é maciça. Murciça. Aí eles puseram uma chapa de ferro para nervar o couro. Para reforçar ela. Para reforçar a peça de madeira. Tá certo. Então, e esses corinhos aí tá bem gasto já também, tá, né? Tá tudo gastado aí. É, mas tá servindo ainda. Tá. Mas ela tá faltando a capa. Aí eu tirei a capa dela por causa pra encaixar a lata aqui dentro. Para botar a lata. É, aí se não tiver até o couro, ela roda, escorrega. Entendi. É tá certo, é verdade. A capa que coloca é para colocar um gancho para carregar lenha, isso, essas aqui, coisas, né? Isso aqui você põe no cabeçole cangaia aqui. Aí. O gancho pra. Ah, tá. E pra pendurar. Isso aqui pendura na asa da lata. Tá. Né? Esse é assim que o senhor carrega, ó. É isso, justamente. O latão, né? É. Então tá bom. Então. Pode desmontar isso, João. Pode, né? Já perguntei já. E o senhor passa de vez em quando uma gordura, alguma coisa? Não. Nada? Não, isso aí é normal. É, não tem graxa, não tem nada. Não tem? Não, não tem que passar pra conservar nada. Nada. Pode tirar, senhor. Guardar no canto aqui. Aí tem que guardar protegido, né? Na chuva. Isso. Vou pôr um arreio nele. Aí eu vou levar as vacas no pastinho ali em cima. Aí eu venho e busco os outros. Quando tá. Eu vou ter só o almoço. Isso. Tá bom? Eu vou arreio aqui. A hora que o senhor estiver subindo para buscar, o senhor já me avisa para eu ficar de... Ah, tá bom. De olho, né? Beleza, então. A hora que for, ele já vai, eu já vi o senhor, eu vou plantar lá já. E o senhor sabe amansar o boi, não? É, eu amansava bastante. Agora no final do tempo, a gente não consegue mais, porque não dá muito tempo da gente, né? Ah, o senhor já não tá tendo tempo. Não, porque o que temos é amansar no arado. Ah. Na ração de terra e depois passar no carro de boi. Tá. E agora não tenho quase servir de arado mais. Uhum. Então o carro de boi, só já põe um boi já domado já. Tá certo. Né? E como é que o senhor vê, por exemplo, o senhor podia arar a terra aí, né, que o Kleber e a Rosângela estão usando, não podia? Mas não tem espaço. É pouco? É pouco, é curto, porque o boi tem que ter espaço.
Certo, senão não rende, né? Você pega uma linha de uns 100 braços compridos, 50. Mas aqui no carro, assim, curtindo. Vai ter que fazer um monte de curva aí, ah, né? Ah, tem que fazer. Tá certo. Então é difícil. E o que, que o senhor acha da sua filha e do seu genro estarem fazendo esse tipo de agricultura? Olha, eu tô achando que tá bom, porque uma renda, uma rendinha extra, né? Uhum. Não é mesmo? Na hora que eles começaram, o senhor acreditava ou não? Não, eu acreditava e eu dava apoio para eles. Você deu apoio? Deu uhum. apoio. Porque eles no começo eles não estavam debitando bem lá na atividade, ela trabalhava no supermercado, uhum. então não estava muito contente. Ela resolveu vir embora e resolveu plantar uma horta, falou só apoiar. Eu falei, não, pode fazer onde quiser. Ainda mais que a filha morar aqui com o senhor de volta. Aí que o senhor gostou da ideia também. Aí né? Eu falei, não, vocês ficam aí, onde tiver, quiser plantar, pode. Uhum. Tem outra varja que estão montando em cima também. Ah, é? Eles não falaram pra mim. Não, né? Eles estão armando? Acho que eles montando esqueceram. Não, Kleber. Ô, Kleber, diz que tem mais uma terra que vocês estão preparando lá pra cima? Tá, é. Meu pai quer mexer lá daí. Ah, é seu pai? É. Ah, legal. Estão fechando, vão olhar. Uhum. Então, a gente que puder ajudar, ajuda, né, senhor? Claro, tem claro. Medo, né? Então. É, a gente batalha, né? Graças a Deus tem saúde pra tanto, né? É, graças a Deus, né? Que o resto empurra a barriga. O que não dá, empurra a barriga. É. Pega outro com negócio aqui. Vai lá. Abelha. Faltou a barrigueira pra subir o morro, segura, né? É, precisa de duas. Duas. É, porque uma vez eu tava subindo o morro, a sela caiu. Ah. Nossa, foi tudo pra baixo com a sela. Não, é por... Sertão. Sertão verigueiro. Filmagem assim é estilo caipira mesmo, né? Com certeza. Quanto mais caipira, melhor. Quanto mais caipira, mais verdadeiro. Sabe o que é mesmo? É, porque tem uns tal de cowboy do asfalto, né? Ah, tem, né? Tem, né? Hoje em dia é o que mais tem, né? É, justamente. Agora os verdadeiros, autênticos, igual o senhor, já tá acabando. Tá acabando. É, vai modificando, né? É. Porque hoje, como diz o pessoal, antigamente era um estilo. E agora mudou o estilo tudo, né? Agora é tudo diferente, né? Sim. Quem vê essas coisas, carro de boi, esses cangais, esse... Então, agora eles querem copiar isso, querem enfeitar o jardim, a casa, mas usar mesmo, ninguém quer usar, ninguém né? Ninguém quer usar, justamente. É. Até que para enfeito, né? Só para enfeito que eles querem, né? Você vai buscar o boi agora? Não, vou soltar essas vacas e levar no pasto. Ah, ó. Você vai levar no pasto, é algo verdade. Passar que quiser filmar ela. Quero também. Vai passar por aqui? Vai, aqui pro terreiro aqui. Tá. Aí já filma ela, põe um monte de cavalo e já vai atrás. Ela já conhece o caminho já, né? Já conhece, porque tocou e já vem tudo pro caminho. Posso ficar aqui? Não, não tem problema. Pode ficar aí mesmo. Vamos. Vai, Negro. Vamos. Vai, Negro.
Aí, seu João, o seu bucho. pode servir, não precisa parar, não. Saco vazio não para em pé, né? Justamente. Reforçar, né? É. Se não reforçar, não aguenta o dia. O senhor come de tudo ou tem alguma coisa que você não come? Não, só não come pedra. Só não come pedra? Então tá bom. Né, Zé? Sinal que a saúde tá boa, né? Tá boa. Ô, seu João, o boi desceu sozinho? Desceu. Não precisou nem ir lá buscar? Não, chegou aí. Mas será que ele já sabia que ia trabalhar hoje? É, não, o bicho, o companheiro dele, né? Ah, o companheiro tava aqui, ele já veio. Então, tá certo. Vou prender ela ali. Vamos tá lá, bom, vamos lá, vamos lá. A canga lá. O senhor vai botar a canga aqui dentro? Vou pôr a canga nele aqui dentro. Depois que o senhor leva lá pro carro? Eu levo lá no carro, isso. Então tem que acompanhar isso aí. Tá, pera aí, eu vou pegar a canga lá, vou tirar o cavalo, depois na sombra, depois vou juntar o resto do gado aí. Vocês vão trabalhando com o povo aí, filmando. Tá bom. É, dona Helena. Então você não tá ganhando o peito. Vem cá reta também, vem cá, você sabia? Ah, não, não quero, faz muito tempo. Você sabia fazer isso? Dona Helena já carreou também? Ah, já, foi tudo. Ah, já arei terra, tudo. Nossa, já arou terra também, dona Helena? É. Eita. É companheiro de luta. É? Né? Agora o sertão vai descansar? O cavalo? É. Eu vou deixar ali, depois vou descer com as vacas lá de cima de baixo. Não acabou o expediente dele. Não, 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 dele ainda não. Vou deixar aqui na ponta do mando. Eu? Não faço questão. Eu já andei muito já. Vem dele, véi. Tá embalando o esterco? Pegar isso pra ir. Ah, eu quero ver o senhor pegar, ó. É isso aí que eu quero ver. Igual da barra. Opa. A canga. Uma canguinha nesse.
tá as coisas aqui, né? E eles deixam colocar facinho? Deixa, quer ver? É manso. Mansinho, meu filho. Moreno. Se eu pego primeiro, mais manso. Não, os dois é igual. Os dois é a mesma coisa? É. Bordado, vem aqui. Bordado. Bordado, vem. Bordado. Vem, bordado, vem. Bordado. Vem, bordado, vem. Bordado. Dois boi fartos de palhaça. Pois é, tô vendo. É, muito bom assim demais. Também tem 10 anos comigo. 10 anos. É. Não é brincadeira, né? E o senhor dá alguma recompensa pra eles depois, não? Dou um farelo, uma cana e capim quando tem. Depois que faz o serviço. Justamente. É, eu trato deles um pouquinho. Beleza. Quem olha parece que é fácil, né? Boi mansado é de bezerro. Ah, o seu que amansou? Não, o foi já meio quebrado já, sabe? É. Aqui acabei de acertar eles, eles não eram bem certos, sabe? Mas era acostumado já. Já arou terra com eles também? Já também. Nossa. Pegasse o dinheiro que eu arei terra, porque eu tava rico. É? É. Desde bezerro, né? Vem Moreno, vem. Vem Moreno, passa o cordão. Moreno, vem. Vem Moreno. Vem Moreno, vem. Moreno, vem. É, aí. Aqui, ó. Vem Moreno, cordão, vem. Como é que chama essa ferramenta aí, seu João? Vara de guiar. Vara de guiar. É. Candeeiro. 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 Vara de carrear, candear. Pode botar isso aí. Vem, vem olhando, vem olhando, vem. Aí, bicho, pega. Posso ficar aqui? Eles não assustam, não? Não, não. Pode ficar. Pode ficar, né? Aí já tá pronto? Pronto. Aí tá enganchado já. Agora é só... Só puxar, encostar lá e... Pôr esterco em cima. É. Agora vamos ver se a dona Rosângela é boa pra lidar com esses bois. Ela é craque. Desde criança ela mexe com isso. Desde criança? Desde criança. Oh, beleza. Um dia o meu senhor aí, ele viu ela tava carreando. Ele pensou que ela tá, era eu, ela tá de chapéu de pai, lenço no pescoço. Não viu, né? Não viu, não conheceu. É. Aí falou assim, o Joãozinho não tá aí. Aí ela falou, depois que ela soltou os bois, ela falou assim, eu pensei que era você, tá com raio de mim, é essa filha. Não falou nada, né? Não. Vamos? Já tá com o saco de esterco aí? Vamos lá. É só para demonstração, né? Você não fica nem nervosa, né? Quem? Você. Não? Não, tá bom.
entrar aqui? Não, é ela que tem, que é ela que é a estrela hoje, seu João. Chama mais um pouquinho aqui. Não, deixa eu fazer. É, depois você vira por baixo. Agora você não pode ter que fazer ela. Não, deixa. Nossa, nem precisou nada, olha. Posso montar aí? Volta aí, vai. Eu quero montar, quero montar. Bora. Ele fazendo, boi que eu não passo, carrega na rede. Mesmo? Bora. Bora, você deu uma, galera. Carreira da venda, depois eu não faço carreira na venda. Quem que tá na venda? Carreira na venda. Ah, Kleber, Rosane, quando é que vocês usam o carro de boi para transporte? É, quando a gente junta bastante esterco para levar na horta, né? Uhum. Daí a gente usa o carro para essa finalidade. Capim também, aqueles restos de trato também? Isso, não? O trato picado também a gente leva. Uhum. Esterco de galinha, tudo a gente usa o carro de boi para levar para a horta. Uhum. Eu queria perguntar depois pro seu João, que parece que tem uma história que esse carro de boi tem uma época que fica dentro d'água. É. Por quê? É porque a roda começa a soltar, né? Daí coloca dentro. Incha a madeira de novo, né? Daí coloca dentro da água pra ela inchar a madeira. É. Pra não soltar as rodas. É isso mesmo, seu João? É isso mesmo. Mas a roda ela encolhe? Vou tirar o chapéu. Aquele chapéu é mais bonito, bobo. Não, eu tava apanhando os olhos, né? Os olhos em piquitico. Ô, seu João, como que é essa história? É isso mesmo? A madeira encolhe e daí começa a sair do eixo, é isso? É, ela solta a chapa e depois ela incha, volta ao normal. Aham, uhum. Né? E por isso que bota dentro d'água, dentro então? Dentro d'água. Para molde não tem aperto, né? Tem para apertar. Tá, mas nesse tempo de chuva então não tem esse problema? Não, não, não. É no tempo da seca que dá isso aí? Só isso. E agora tem o da chuva, ele, por si ele fica firme. Então, afora isso, tem algum outro trato? Se eu tenho, mexe nas madeiras, passa algum produto nas madeiras? Não, pô? Não. Só quando a chapa sorte, que nem tem conserto, aí parafusa tudo. Parafusa. É, tá tudo parafusado, sim. E a história desse carro de boi, de onde que ele é? Ah, isso é coisa antiga, né? Quando eu já nasci, já por gente, já tinha o carro de boi. Mas esse carro já era esse, não, né? Não, esse não. Eu quero saber desse. Desse, esse aí foi pouco tempo que comprei. Você comprou? Uns 2 anos, é. Mas... Os outros foi quebrando, né, tá acostado lá, e foi comprando outro para não parar o serviço. Mas esse aí você comprou de gente que fez ou já era antigo? Já era antigo já. Já era antigo já. Já carro segunda mão já. E quando quebra alguma coisa, quem que conserta? Ah, isso? Aí tem que pegar a oficina, ver onde tem, é difícil. É difícil quebrar ou é difícil achar? Não, é difícil achar o conserto. Quem conserta, é, né? É, difícil achar o que conserta. Tá, você já precisou de consertar alguma coisa? Já. Lá na Cristina tem 2 quebrados, aqui tem mais 1. Tá difícil arrumar conserto pra isso. Tá difícil, né? Talvez lá em Minas que tenha mais. Não, acho que aqui em Taubaté tem. Taubaté tem quem faça? É, até o senhor passou esses dias e falou pra mim que levar lá, que ele reforma pra mim. Ah, em Taubaté? Em Taubaté. Ah, eu quero o endereço desse homem, então. É? É. Então, é ali na Campo Elísio. Mas e o nome do homem? Isso agora pegou eu. Então... O nome eu não sei, mas eu sei que é no Campo Elísio ali, que tem uma oficina dele. Um homem que conserta carro de boi. É. Eu sei que Taubaté tem um que faz aquele negócio que é uma esteira que coloca em roda pra...
que tem um nome, né? Esteira. Não é esteira. É aquele suporte que tem do lado. Que fica em roda assim. Em vez de colocar a tábua, né? Você coloca a esteira. Ah, que pra mim eu acho difícil. Você não usa aquilo? Não, usava, mas agora nem acabou tudo. Quando usa coisa, não, carregar coisa solta, né? É, agora é põe tábua. Põe tábua. É, duas portas e um portão e faz a caixa pra pegar o esterco. Então tá bom. Então é isso, gente. É. Obrigado. Nada. A história do carro acabou, né? Eu tomo água, você vê.